E hoje estamos aqui para mais um episódio de Car for Sale aqui no canal. Hoje é o terceiro episódio e vocês podem ver aqui que eu joguei um pouquinho off, né? Tô com 53 mil, dia 19, né? Eu passei alguns dias aqui no jogo para entender melhor e ver como é a melhor forma de você tá lucrando, né? O preço melhor para pedir em cima de cada carro. E mano, com isso eu achei esse Cobalt e cara, eu gosto muito do Cobalt, mano. É um carro assim que marcou minha infância por conta do Need for Speed. E eu sou apaixonado nesse carro, rapaziada. E eu decidi pegar ele aí pra ser o nosso carro próprio, mano. Pra ser nosso carro aí pra fazer viagens pra lá, pra cá. Então, mano, eu pretendo dar uma reformada nele. Só que tem que ser rápido porque o Marketplace tá aberto e a gente já vai dar meio-dia, né? E a gente tem que fazer algumas coisas aqui no Cobalt pra gente já ir pra lá com ele. Bom, a gente vai ter que basicamente consertar ele, né, que ele tá com dano aqui nas laterais aqui, na traseira também. É, a pintura traseira aqui, a gente vai ter que, né, vai ter que fazer uma repintura nele, vai ter que lavar e também abastecer. Galera, eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar ele aqui, ó, calma aí que eu quero entrar nele. Isso, vou ligar ele aqui. Mano, cara, o Cobalt é um carro muito lindo, velho, eu gosto demais desse carro. Eu vou parar ele aqui na nossa, vamos parar aqui na frente, ó. E eu mesmo consigo tá lavando, porque eu liberei aí, eu vou lavar ele e depois a gente conserta, né? Deixa eu desligar aqui. Porque eu liberei aqui mais algumas skills, então eu aumentei aqui a barganha pra ficar melhor pra negociar. Essa skill aqui também, que mostra aí o valor que a galera costuma pedir pelos carros, que é as outras empresas, né? Então, é pra gente ter uma noção de qual valor a gente colocar o nosso carro pra vir mais clientes e tal. Enfim, cara, já é 1 da tarde, então vamos aqui começar a lavar aqui o nosso Cobalt. E a cor dele, mano, cara, eu não curti essa cor dele aqui não, velho. Eu tinha pegado 2 Cobalt, esse daqui é 2010, o outro que eu tinha pego era 2006, né? A princípio eu ia ficar com ele, mas eu achei esse daqui mais novo e menos rodado, então eu decidi ficar com esse daqui 2010 mesmo. Cara, eu gosto demais desse carro, velho. Ó, essa porta aqui tá muito danificada, então ó, sem enrolação, já vamos deixar ele aqui no mecânico. Então ó, vamos entrar aqui, vamos ver quanto que vai ser, né? Essa baguncinha aqui, mano. Vamos ver quanto que vai custar aqui essa bagunça. Eu esqueci de desligar, mas vai assim mesmo, mano. Vai assim mesmo, $700 aí. Então vai, só que aqui é muito lento, né, cara? Já botei ele aqui, ó. O carrinho tá subindo. E, cara, demora um pouquinho. Eu tenho que liberar também a skill aqui. Eu acho que é essa daqui mesmo. Só que custa dois skill point aí. Vai demorar bastante, hein? Eu acho que eu vou deixar isso daqui no máximo da barganha, que a gente vai conseguir ver se o cliente tá satisfeito aí com o negócio que a gente tá fazendo e tal. Mas, enfim, vamos esperar aqui, tá consertando, né? Não tem nenhum carro aqui na loja, eu tinha comprado diversos carros baratos e acabei vendendo aí pra tá rodando dinheiro e também pra ganhar XP, né? O Cobalt ficou pronto, vamos entrar aqui nele sem perder tempo. Calma aí que eu chamei o guincho aqui, ó. Beleza, mano. Entra no carro. Isso, perfeito. Vamos sair aqui. Sem perder tempo, já vamos fazer aqui a repintura, né, do nosso Cobalt. Será que tem algum problema aqui se eu entrar de ré, mano? O problema é que tem um carro ali, né? O problema é que tem um carro ali, mano. Eu tô sem tempo, já é 4 horas da tarde. Quando dá 8 horas já anoitece. Então, mano, não quero perder tempo. Vou nem desligar o carro. Bora aqui, eu vou deixar ele... Mano, claro que eu vou deixar ele azul, né, cara? Cobalt pra mim tem que ser um azul aí. Fica bacana. Será que tem como a gente deixar aqui... Calma aí. Como a gente deixar mais ou menos metálica, né? Deixa eu primeiro deixar aqui, pintar ele de azul. Perfeito. Polimento dele, né? Deixar mais ou menos metálico. Vou deixar aqui, ó. E perfeito, mano. Eu acho que assim ficou bonitaço. Eu vou trocar também a roda dele, já que é um carro pessoal, né? Tem que dar aquela custom nele, rapaziada. Então vamos tá saindo aqui. Olhar aqui pra trás, ó. E a gente já emenda aqui na outra oficina. Então, ó, perfeito. Passei um pouquinho aqui. Bora ver o que que dá pra gente tá mexendo aqui nele. Bom, tem como a gente colocar um kit de corrida. Eu vou colocar. Vou colocar esse daqui, se eu não me engano, é o controle de tração. Vou colocar nitro também, né, já que é um carro pessoal. Vou dar uma baixadinha nele aqui. Ficar naquele style, né, rapaziada. Não vou abaixar tanto, não. O farol dele, eu acho que assim tá legal. Não precisa mexer. Placa, mano, eu vou colocar essa daqui, ó, Mercosul. Então vai ser essa. Vou escrever aqui, ó, NASA, mano, NASA joga. Não, acho que não fica legal assim, não. Vamos deixar padrão que tava mesmo. E a roda, rapaziada.
Bom, deixa eu ver. Oh, vai ter que ser essa daqui. 5 mil, mano. É, gastamos uma boa grana aqui com o nosso Cobalt. E é isso, mano. Bora aqui, entrar nele e bora lá pro Marketplace, né? Pra gente ver se a gente consegue um carro raro aí com 45 mil. Acho que deve dar pra gente comprar alguma coisa, né, galera? Deve dar pra gente comprar alguma coisa. Se eu não me engano, o Marketplace fica pra cá, mano. Então vamos. Só bora aqui. Cara, comenta aqui se ficou ou não ficou bonito aí o nosso Cobalt. Eu acho que ficou muito bonito. A gente vai ter que correr porque já é 6h30. Já já vai fechar. E eu não quero perder os carros aqui do Marketplace, ó. Já chegamos aqui, ó. Chega assim, ó, mano. E olha só como é que ficou, cara. Eu tô apaixonado nesse carro, mas bora correr aqui. E eu quero ver se eu consigo encontrar aqui um Fusca, mano. Porque eu vi que o Fusca é um carro raro aqui nesse jogo. E... ah, não, mano. Tá de sacanagem. Olha só o que temos aqui, ó. A plaquinha do Texas. E tem Mustang ali, ó. R8 também. Mano, vai ter que ser esse Fusca. Não tem como. Vamos negociar aqui. 29 mil. Será que ele aceita 27, mano? Vamos ver aqui, ó. 27 mil pelo Fuscão. Aceitou? Cara, ele aceitou 27 mil pelo Fuscão, rapaziada. E o Fuscão é nosso. Cara, eu vou fazer o seguinte. Eu vou mandar o meu Cobalt lá pra oficina. Pra oficina não, lá pra nossa loja. Pelo guincho, né? E eu vou dirigindo o Fusca, mano. Foi mal o Cobalt, mas o Fuscão, mano, é Fuscão, rapaziada. Então vamos entrar aqui no Fuscão. Olha só o interior dele aqui, que massa, velho. Já anoiteceu aqui e eu tinha visto que o Fusca é raro, né? Eu vi muita gente falando aí que o Fusca é raro, por isso que eu queria muito pegar ele. Ele deve valer um valor muito alto aí, né? Depois da reforma dele e tal. E é o que eu pretendo fazer aqui, reformar e vender esse Fuscão, rapaziada. O nosso Cobalt já tá aqui. Eu vou fazer o seguinte, mano. Eu nem olhei, né, direito o que tinha pra fazer no Fusca. Eu já tava tão emocionado ali, a gente tava sem tempo também. E, cara, o Fusca, ele tá inteiro, cara. O Fusca tá inteiro aqui, ó. A pintura dele tá ok. Ele só tá sujo, né, e a gente também precisa abastecer ele. De resto, ele tá inteiro. Então, já vamos deixar ele aqui na nossa loja. Amanhã, a gente tenta aí, vender ele. Só que eu acho que eu vou mudar a cor dele. Eu não gostei dessa cor aqui, não. Vamos dar uma custom nele, né? Amanhã. Mas vamos deixar isso daqui pra amanhã, porque já tá tarde. Estamos aqui para mais um dia de trabalho, né? Já vamos parar aqui o nosso Cobalt. Cara, eu tinha que ter um... tinha que expandir aqui a nossa loja, né? Só que custa grana, né? E não é pouca grana, não. Se eu não me engano, é 200 mil aí pra gente tá expandindo aqui a loja. Porque eu não tô sentindo que ela fica muito apertada, né? E eu tenho que deixar meu Cobalt aqui na rua, mano. Então vamos fazer o seguinte. Vamos ver aqui quanto que custa mesmo pra expandir aqui a loja. É 200 mil, mano. Eu não vou ter essa grana aqui agora. Vai demorar um pouquinho. Eu acabei comprando aqui todas as vagas de guincho, né? Porque, às vezes, comprar carro barato ali é bom porque você ganha XP. Você não vai ganhar tanta grana em cima, né? Mas você vai estar ganhando XP. E bora lá pra reforma aqui do nosso Fuscão, mano. Eu vou... vamos entrar aqui nele, ó. E eu quero fazer uma pintura aqui. Vou deixar ele black, né, rapaziada? Fuscão aí tem que ser black, mano. Porque a gente já lava ele aqui, ó. Pra fazer a pintura, né, mano? Pintar o carro sujo eu acho que não é legal não, hein? Pode tá dando ruim aí a tinta, não pegar legal. Então, vamos deixar ele aqui brilhando, mano. A cor dele é bonita, hein? Mas não me agradas. Pronto, ó. Fuscão agora limpinho. E, mano, vamos aqui fazer a pintura dele, ó. Então, vai ter que ser black, mano. Black aqui. Então, vamos pintar aqui. Agora a gente dá aquele brilho nela, né? Não precisa ser tão brilhante assim. Botar bem metálica. Não, mano, eu vou deixar assim, ó. Tudo no talo, rapaziada. Black aí. Cara, ficou incrível. Essa roda aqui clássica, eu acho que ficou bonita nele, cara. Não ficou estranha, não. Ficou bem bonita nele. Então, vamos ver aqui. O que que dá pra gente fazer aqui no Fuscão? Na outra oficina. Vamos ver o que que tem pra fazer aqui nele, ó. Vamos aqui. Bom, e ele já tem algumas peças aqui instaladas e... cara, será que se a gente colocar um kit de corrida no Fusca, ele vai valer mais, mano? Bom, vamos dar aqui, ó. Uma baixadinha de leve. Só pra não dizer que eu não mexi, né? Bom, a placa... vou colocar uma Califórnia. Roda. Essa roda eu já gostei bastante, mas eu vou dar uma olhada aqui pra ver se a gente acha uma outra rodinha clássica aqui, ó. Nossa, essa daqui é muito feia.
Bom, não sei, hein? Eu acho que aquela dali já tá muito. Ó, tem a rodinha aí de Fusca, né? Só que aquela dali já tá bacana, mano. Então não vou mexer aqui na roda dele. Eu já achei que ficou legal assim. Vamos ver quanto que a gente consegue lucrar aí com esse Fusca. Bom, eu já tava esquecendo de uma coisa aqui. Antes da gente tirar as fotos aqui do nosso Fusca, eu preciso pagar algumas contas, né? Porque o jogo fica aqui indicando que a gente tem contas para pagar aqui, ó. E a gente tem aqui, não sei se é aluguel, mas a gente também tem aqui a taxa, alguma coisa aí. Eu sei que eu vou pagar, né? Vai que dá algum problema aí. Tem aqui o banco também. Eu não sei se tem como a gente pegar empréstimo, mano. Eu preciso dar uma pesquisada nisso daqui. Porque se der pra gente pegar empréstimo, mano, eu posso meter a louca aqui e pegar um empréstimo aí e expandir a nossa loja. O que que vocês acham, galera? É, agora sim, já pagamos as contas. Podemos tirar aqui umas fotinhas do nosso Fusca. Cara, tá bonito, hein? O bichinho. Tá bonito, galera. Tirar aqui da traseira também, ó. Assim eu acho que fica legal. Uma de lado aqui também. Pegando total aí ele. Bonito, hein? Será que uma de interior aqui também fica bacana, ó? O interior dele tá bala, mano. Tá zeradinho. E é isso. Vamos aqui ver quanto que a galera costuma pedir por ele, né? Calma aí que eu cliquei sem querer aqui. Mano, é muito ruim mexer no tablet, velho. Eu prefiro mexer aqui no PC. Então aqui, ó. Aqui pra mim é bem melhor. Então aqui, ó. Volkswagen Beetle, né? Que é o Fusca. E aqui, ó. Com aquela skill, mostra o valor que a galera costuma pedir aqui pelo Fusca. Então aqui, o mínimo que a galera costuma pedir é 24 mil, é 29. Foi basicamente o valor que a gente pegou ele, né? E aqui dá pra gente ter um lucro se a gente colocar aqui no máximo, mano, que no caso é 40 mil a 45 mil, né? Que a galera pede aí estourando nele. Eu acho que dá bom, hein? Só antes, vamos encher o tanque. Porque aí sim a gente consegue tá colocando aí esse valor máximo dele. Então vamos aqui. Pronto, o tanque cheio. Mano, eu gastei uma grana nesse Fusca e no Cobalt, hein? Queria falar nada não, mas foi uma grana, mano. Pelo menos agora a gente tem um carro próprio, né? Ó, vamos colocar. Eita, coloquei as fotinhas aqui do Focus. Inclusive, eu tenho que apagar essas fotos, né? Que tá aqui. Então, ó. Tem muita foto aqui, mano. E essa daqui eu acho que é do interior do Fusca. Perfeito. Eu acho que entre 40 mil e 45, eu vou pedir 43, mano. Vamos pedir 43 mil. Já é um valor bem alto, né? Não é no limite. É no limite que a galera pede, mano. No limite aí que a galera pede, vamos ver se a gente chega algum cliente. Vamos aguardar aqui, rapaziada. E eu espero que venha alguém aí para estar tá comprando o nosso Fuscão preto. Enquanto não chega ninguém aí para estar tá comprando Fusca, eu vou dar um rolê aqui de Cobalt. A gente aproveita e já passa ali no posto para abastecer ele e deixar o tanque cheio, né, mano? Porque esse daqui é um carrinho que a gente vai usar muito, hein? Eu só não sei como é que usa o nitro, né? Eu instalei o nitro nele. Só que eu não sei usar. Se vocês souberem como uso nitro, comenta aqui, beleza? Então, vamos abastecer aqui. Encher o tanque, né, mano? O tanque dele não é tão grande assim. Então, vai encher aqui até aqui rápido. E a grana descendo, né? A grana tá descendo, mano. Gastei muita grana hoje, hein? Hoje foi muita grana e eu espero lucrar essa grana aí no Fusca, mano. Então, vamos aqui. Beleza. Calma aí, que eu desliguei o carro depois que eu abasteço, né? Tem que desligar antes de abastecer, mano. Eu só faço as coisas meio que ao contrário. Mano, vamos tentar fazer um top speed aqui com o Cobalt, ó. Vamos ver se a gente consegue pegar, sei lá, uns 150 com ele. Só que tem que tomar cuidado, né? Precisa de uma reta aqui. A gente não tem uma reta tão legal aqui no jogo, mano. Poderia, tipo, ter uma pista de aeroporto aqui pra gente testar os carros. Sei lá, mano. Acho que seria da hora. Ó, o bar aí, ó. Mano, eu não vou voltar tão cedo nesse bar e perdi muita grana. Eu saí dali zerado, né? Basicamente. Fui no bar apostar e saí sem grana nenhuma. Isso daqui é o quê? Ah, daqui é. É onde tem as casas, né? Vamos ver se a gente. Sei lá, mano, se tem um Fusca aqui, mano. Já que o carro é raro, não sei se vai ter aqui não. Bora ver, ó. Nada de Fusca. Ó, outro Cobalt ali, ó. Black, da hora, mano. Mas o meu aqui ficou muito bonito, rapaziada. Tô apaixonado aqui no nosso Cobalt. Tem uma vanzinha aqui também, ó. Vanzinha da hora. E olha só, mano. Tem uma casa aqui à venda. Não bate, não bate no meu carro. Eu achei que ele ia bater muito no meu carro. Também eu parei na contramão. Olha só, tem uma casa à venda. Nossa, 60 mil, hein?
Cara, se vocês comentar muito aqui, eu compro essa casa no próximo episódio aqui da nossa série, beleza? Mas por enquanto eu vou deixar ela quietinha porque a gente tá sem grana. Mas se vocês quiserem aí comentar bastante, eu posso estar deixando pra estar comprando ela aí no próximo episódio aqui. Ó, tem um Ford Focus ali, Mustang também, caminhão. É, pelo visto nada de Fusca, né? É de fato um carro bem difícil aí de aparecer e a gente teve sorte de chegar lá no Marketplace e ele ainda tá lá, mano. Então é isso, ó. Tem um Civic aqui também. E esses são os carros que a gente tem hoje aqui pra venda no bairro, né? Vamos voltar lá pra nossa loja, porque já vai anoitecer. E aqui tá a nossa casa, né? Nosso... A gente mora num trailer, mano. Até hoje morando num trailer. Eu acho que é melhor a gente dormir no carro, hein? No carro vai estar mais confortável aí do que o trailer. No trailer não, container, né? Falei errado, desculpa. Acabei confundindo. Mas enfim, ó. Tem uma retinha aqui, ó. Ele pega assim tranquilo, mano. Vou dar uma freada aqui que eu não quero bater, né? Seria da hora se tivesse uma reta mesmo pra gente acelerar com tudo. Galera, aqui, se eu não me engano, é o leilão, mano. E a gente pode estar vindo aqui e tentar pegar um carro de leilão também num próximo episódio, hein? O que, que vocês acham? Tem carros ali que saem bem baratos, mano. Então vale a pena aí a gente entrar no leilão pra tá comprando carros. E ó, eu demorei tanto a chegar, mano, que os clientes já tá indo até embora. Então vamos atender aqui rápido. Vamos ver aí quanto que eles pagam aí no nosso Fuscão, mano. Gastei, comprei ele por 27 mil, né? Gastei $600 e o cara ele paga 33, rapaziada. Eu vou ter um lucro aí basicamente de 6 mil se eu vender para aquele cara ali. E para essa mulher aqui, eu também vou ter um lucro de 5 mil, mano. Vamos tentar aqui negociar com esse cara. Bom, será que a gente consegue vender ele aí por 35, mano? Eu acho que 35 é um valor bacana aqui pelo Fusca, hein? Olha, ele aceitou, rapaziada. Vendemos aí o Fuscão por $35 mil. É, eu acho que foi uma boa até, né? Deu pra dar uma lucrada e já anoiteceu. E bom, é isso. Vamos pegar aqui nosso carro. Eu vou ir pra casa e encontro vocês no próximo episódio aqui da nossa série de Car for Sale. Deixa eu fechar aqui a nossa loja, né? Porque eu não quero ser roubado aí à noite. Então, é isso. Eu vou ficando por aqui. Deixa o like, se inscreve aí no canal e até o próximo vídeo.